Mendes, vim fazer também um vídeo sobre os lançamentos que estou usando e que estou gostando. E no caso, os usados do mês, os mais usados, assim, que eu estou usando muito, que foi lançamento que eu peguei também, né? E é bom esse vídeo que eu já faço, assim, tipo uma resenha, assim, bem rápida, sabe? Peguei esse creme da Abelha Rainha aqui, ó, é maravilhoso. Tem cheirinho de maracujá, tô gostando, amando ele. Ele não dá aquela hidratação intensiva, mas o cheiro, pelo cheiro, nossa, o cheiro dele é maravilhoso. É meio calmante, assim, de maracujá doce, sabe? Estou amando, é da Abelha Rainha, todo cuidado, né? Hidratante corporal, maracujá e calêndula, tá? Tô amando esse creme aqui, nossa. Ele super dá uma hidratação calmante, sabe? Pra gente, daí compensa esses produtos assim agora na quarentena, né? Tô amando esse hidratante da Abelha Rainha, tá? Outro produto que estou gostando foi esse daqui, o tratamento único. Já tem resenha dele no canal da Brilho e fica fácil de pentear. É da Belkit, tá? Profissional. Não tem parafina líquida, ele é dupe do Revlon, tá? 10 em 1, do Revlon 1, o Nick, parece. Também estou utilizando já o tônico forte, tá? Ontem eu lavei o cabelo, ó, e passei ele na raiz para fortalecer. Nossa, deu uma refrescância. E lavei com o shampoo forte também. Ficou um cheiro maravilhoso, um brilho no meu cabelo, my friends. Estou amando, estou usando ele. Outro produto que estou usando, estou gostando, é esse Born to Glow da Luiz Ancy, ó. Bem rosado, bem bonito ele, ó. Dá um rosadinho na iluminação, fica legal, my friends, ó. Ó. Né? Já deu uma diferença, né, ó. Vocês viram uma diferencinha? Olha, estou amando, my friends. Born to Glow, da Luiz Ancy, três iluminadores, né? Da Luiz Ancy, tá? Outro produto, né, que estou usando e que estou amando, my friends, é esse aqui, né? Que é aquele roxo. Que é a nova cor da Progel, aquele roxo. Estou com ele, ó. Ele dá um brilho assim, vernizado. Também parece que fortaleceu minha unha, cresceu rapidinho minha unha. Tô gostando, my friends. É aquele roxo, tá? Tô usando. Peguei esse produto aqui. Eu já uso ele. É maravilhoso, my friends, ó. Peguei esse produto da Protex, ó. Ele é um sabonete cuidado íntimo, Fresh Equilíbrio. Eu já usei, é maravilhoso. É um sabonete íntimo, no caso, mas não é líquido, né? Ele é assim, ó. 85 gramas. Maravilhoso, my friends. Vale super a pena. Outro produto que eu gostei, que eu comprei na Shopee. Foi esse Can Up, até perguntaram no vídeo qual batom que eu tava usando. É esse aqui, ele tem ácido hialurônico, né? Gostei, my friends, ficou bastante tempo, teve uma durabilidade boa. E a cor é linda, né? Um vermelho aberto, bem bonito. É o número, deixa eu ver se tem cor 4, tá? Foi R$4,50, eu acho, esse batom. Foi bem baratinho, my friends. Estou usando também esse peeling de cristal esfoliação da Abelha Rainha. Eu gostei, mas eu achei fraco, my friend. Não é tão forte que nem o Clear Skin. Eu prefiro o Clear Skins da Avon, tá? Prefiro os Clear Skin, tá? Gostei, mas não amei, né? Outro produto que estou usando muito, inclusive estou com a sombra dele, que é essa daqui, é da Radiante Rosé, ó. Tô gostando bastante da paletinha. Tô usando bastante, my friends.
Outro produto que estou usando bastante é o Bela Femme, né? Delineador da Bela Femme. A prova d'água, que é esse que eu estou com ele. É do Shopee que eu comprei, My Friends. Eu ia mostrar para vocês também o esmalte, né? Que eu peguei da Impala, mas não achei ele, não sei onde que tá. É lindo, que é o Selfie na Floresta. Esse é o Bela Femme, tá? Bom, ele é pretinho, ó. E a prova d'água não borra. E eu peguei esse daqui da Abelha Rainha que eu nem abri ainda, tá? Que diz que também é bem bom. Fala que é a prova d'água. Que é da Anilor. Anilor, né? É Anilor. Peguei na Larkin Ciel, Abelha Rainha, tá? E vou testar pra vocês. Depois eu falo, né? Batom, eu tô usando bastante esse Matte Legend. Né, que é o novo nude total, né? Rosado total, ó. Lindo, né? Já tem resenha dele no canal, my friends. E a minha calça Mon da Avon, tô usando muito, my friends. Fiz um look com o tênis, aquele tênis maravilhoso, sabe? É, que eu mostrei para vocês na última compra, sabe? Que é o tênis do papai que fala, tênis Dad, né? Fiz um look com aquela blusa que eu comprei na Post House, verde oliva, ela e o tênis, sabe? Nossa, ficou um look casual. Foi esse tênis aqui, ó. Nossa, é super confortável, você fica alta e bem confortável, ficou bem legal, eu gostei, amei esse tênis. Ele é da Miss Bella, ó. Comprei no aqui mesmo em Sorocaba, numa loja, ó. E fiz composição dele com a calça Mon e uma blusa bem coladinha canelada verde oliva que eu comprei, que tem na abertura de caixa da Post House, tá? Então amei, my friends. Essas foram as minhas compras, sabe? E assim uma breve resenha de tudo. E espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal, sabe? Deixar o seu like. E obrigada de coração para quem já está inscrito no canal. Agradeço muito. Vai ter mais resenha de muito lançamento Avon. Então já se inscreve, já deixa o seu like, tá? Beijos, tchau. Obrigada de coração. Tchau, beijos.